Salve, salve galerinha, bem-vindo ao canal Bimimili. Oi, gente! Pra você que não é inscrito, se inscreva no canal. Pra você que não Toys Cubo. Posso abrir um? Não sei. Ó, aqui tem o negócio de girar com o dedinho. Girar com o dedinho. Ó, eu vou mostrar pro pessoal, ó. Eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Tá vendo? Aí, pai, mexe. Gente, pra quem não sabe, a primeira vez meu pai, ó. Meu pai. Pessoal, diz que ajuda muito as crianças. Como eu posso explicar? A desenvolver a mente, sabe? Esse daí é mais do que esse, gente. É bem legal, pessoal, é bem legal. Diz que ajuda muito as crianças. É bem pequeno. Tirar o estresse, tirar aquele... Ainda mais nessa pandemia, né, pessoal? Ficar trancado dentro de casa, as crianças que é agitada e tal. Aí a Emily tava louca por esses brinquedos, Fit Toys, né? Fit Toys. Levanta. Legal. Vamos pro próximo? Vamos para o próximo? Guarda aqui. Aquele. Pegou. Tá bom. Vamos pra esse que é muito conhecido. Acho que qualquer criança já teve. Eu já tive e ficava um pouquinho esquecida com ele, hein? Gente, ficava esquecida com ele. Ficava mais antes. Ele é o cubo mágico. Ah, o cubo mágico é do meu tempo, né, moleque? Deixa eu abrir aqui. Eu nunca consegui deixar na cor certa. Nem eu. Ó. Deixa eu ver. Cubo mágico. Não,
conhece. Eu achei Deixa eu o ver. próximo. Mas você vai deixar eu abrir? Gente, vem Ou um poros. Ou bonequinho. poros. Mostra. Calma, filho. Ó, vem um boneco, 3 surpresas e um cocôzinho. É o que tá falando, Lai? Ai, que coisa mais linda! Isso aqui de apertar também? É, de apertar. Vamos ver assim que é um squish. Deixa eu ver. Deixa eu mostrar o que vem, Thay. Vem um diamante. Diamante. Que ele coloca dentro da boca dele. Diamante na boca. É, diamante. Ah, caiu. Pera. Aí pega. Tem um sushi, gente. Não, mas Veio- cai aqui. É, mas aqui veio outra coisa. Aqui, gente, é um sushi com uma carinha. Que muita gente conhece como shopping. Ó, gente, tinha pra ver todos esses. O meu são esses. Talvez todos esses cocôs. Ai, E o meu. Ai, vai! E o meu veio esse prata. Ó, o cocô, pai, que veio aqui, ó. Nossa, ele é cagão. Ó, gente. Que veio esse cocô. E as comidinhas veio o sushi. Pessoal, veio esse... ó, só pra vocês verem, realmente é um cocô. Sim, é um Não é cocôzinho. porque a gente tá falando cocô no vídeo, não. É um cocô mesmo. É um potinho. É esse diamante e outro sushizinho. E já dá pra brincar de Barbie com isso, é muito legal. E outro sushi, é um peixe, um salmão. Achei muito legal. Então, pessoal, no meu tempo isso aqui era um Pokémon. Hoje é... Qual o nome mesmo? Poporo. Pocoros. Tudo bem? E aí, galera? Não esquece de deixar o like, hein? Por favor. Ajuda nós aí. Também todo mundo conhece como fosse cubo mágico. E não é o cubo mágico, todo mundo conhece também. Que é a senhorita Mola. Olha Aí aqui, também gente. tinha no meu tempo. Ah, tem vezes que eu era pequena nessa mola. Isso aqui eu ganhava no Dia das Crianças. Ah, tinha uma festa junina. Eu saía Que pra era rua, muito tava legal. tava todas as crianças, sabe? Brincando de aqueles carros de controle remoto. O outro tinha ganhado uma chuteira do Ronaldo, do Fenômeno. Aí meu pai chegava e falava, ó, Pubinha, eu trouxe pra você e pro seu irmão brincar. Fica um de cada lado. E a gente se E divertia. era assim, gente, ó. Pega de um lado, pai. Ó, vou tacar, hein? Vou descer easy. Foi no boneco. Calma, de novo, vou descer easy. Aê, vou descer. Ô, meu. Vai, pai, vou fazer com o campeonato, vai. Dá aqui, tá aqui, coloca aqui. Ai, meu Deus do céu. Vai. Eita, no céu, tá na Tudo bem, tudo bem. Não, tudo bem. Desastre nos vídeos, como sempre meu pai. Ai. O certo, pessoal, ele desceu tipo plantando a bananeira, você Sim, sabe? assim não. Escalando, né? É assim, ó. Assim, assim, ó. Acho que o meu quebrei. Né? Calma aí, tem... Não, porque eu não vou maquiar. Aqui, ó, gente, tem mais um. Aqui. Aqui, ó. Vamos
pessoal? Ó, esse aqui é um unicórnio. Pra quem não sabe, tudo isso veio em um kit, né, pai? Ó, tem orbes dentro. Mostra seu pai. Tira pra perto. Meu unicórnio. É um unicórnio seu? É. Pessoal, qual é mais bonito, o meu ou o dela? É bem cara Se dele. você né? achou que o meu é mais bonito, deixa um like aí. Se você Eu achou achou que o que o dela, meu- deixa um like aí. É mesmo, é? É mesmo, é? Gosto bastante. Vamos para o próximo. Esse aqui é a Magic Rainbow. Rainbow. Mas viu, né? Rainbow. É uma bolinha. Vamos bater aqui. Gente, olha aqui. Deixa eu ler. E leia também. Ó, tá escrito um... Deixa eu focar ali. Tá escrito em japonês. Um, dois, zero. Então, aqui tá falando o seguinte, é pra você tirar da caixinha e você apertar, ó. Ah! Deixa eu mostrar. Aqui é o buraco e aqui tem uma espinha dentro. E aí você só arrasta. Acho que sempre sobe um. Olha lá, subiu de novo. Foi. Aqui a gente faz um barulhinho tão... tá um barulhinho tão gostoso, ó. Legal. Você pode usar com várias formas, como fosse em competição. Quem faz mais primeiro, quem
É esse polvo. Não é o Zé Povinho? É um polvo, vai. Pode ver. Pode. Esse urso aqui pra deixar na frente, Não, né? pai, é a etiqueta. Pessoal, esse aqui é o polvo. Aqui, aparentemente, ele está com uma cara de... Deixa eu pensar. Estou de bem com a vida. Estou de bem com tudo. Estou de bem com tudo. E vida que segue. Estou muito bem. Agora esse aqui tá com a cara da Jaqueline. Gente, nós deu um nome pra ele. Fala o nome desse, pai. Eu não sei o nome. Brócolis. Esse é o Brócolis, ele está super revoltado. A vida não tá muito legal, ele tá muito chateado. Mas a gente tem A Jujuba. a Jujuba que tá alegre. E vamos manter sempre alegre, porque alegria é nosso foco. Certo? Então você pode mudar aqui. Você já põe assim, ó, na ponta da sua cama. Aí quando vier te acordar, saber que você tá nervosa. Ou se você tá de bem com a vida, você vira e você está de bem com a vida. Vamos arrumar todos assim pro pessoal ver. Vamos. Calma aí, gente. Pessoal, esses são todos os brinquedos. Aqui é uma parte, na verdade, né? É. Beijo e tchau.